Querida amiga, diga por quê. Diga por quê, se eu daria minha vida por ele. O que fazer? Sinto por dentro, estou morrendo de amor. Eu te avisei que havia outra em sua vida. Apaixonados, de mãos dadas passeando, eu acreditei enquanto ele só mentia. Não sou das mais, ele não merece teu coração que estava entregado. Eu te agradeço que me diga seus conselhos, mas eu sinto que ele ainda está aqui dentro. Deixa-lo ir, é impossível voltar atrás. Não ficaram lembranças, por que lutar? Ele não te quer, tudo vai passar. Diga por quê. Carinho.
chamou.